Líder nacional ser russo vai ser fisuco roto a total as interesses de Estado não sai abut para a democracia. Se fisuco eleito será se mo posse e a lorong ronor se valo fula novembro e a lorong nebe, Timor-Leste comora a lorong proclamação independência, badala hat nur se valo. Tamane, líder nacional será russo autorrar local eleito será a total as interesses de Estado liu boa toto. A russo ba a unha mão será, a unha alin será se fisuco. A tu servir povo tomak dignifica suku, dignifica aldea, servir é mau todo. E da hatene, muri-se a nação democrática. Partido pela etiqueta, grupo pela etiqueta. Mas vê Estado para povo tomak, Estado para ematoma. La bele usa Estado para servir nem grupo. La bele usa Estado, reconhece nem partido dele. Usa Estado para mau todo. Líder comunitário, líder de núcleo, que incluiu cuja estrutura Estado. Da maneira representa Estado e a craica, a tu bele acumula, a tu bele fordala, a tu bele servir em hututu, e for fatem para o povo hututu para tu dedica a servir para itinerai. E é 28 de novembro, ao caraca alerta para ina na masira hutu. E mi hutu é uma importante para raia dene. Aldeia la muda, se e a aldeia sira senti kata. Nia é uma importante ida para tal mudança e aldeia. Suku la muda, se e suku sira la proclama ni an, la declara ni an, la determina ni an kata nia autor importante. Tambane restaura ide independência, restaura u kun rasikan, kata ke mai deide tenke fiar ita ni an kata ita maka autor ba mudansa ida ne. Ita maka autor atu luta continua, atu realiza mehi lutador sira. La hein para tu sai deputado, la hein para tu sai ministro, primeiro ministro ou presidente da república. E a fatin ne bedet mai be ita dedica serviço tomak ba mudansa ba ita ne rai. Ita ne herói sira, só sai ita ne liberdade, ita tem que garantir liberdade ba mahu toto e tem que esforço para realizar mehi lutador. Nuna emosi a ocasião ne, presidente da república husu ba governo atu suporta orçamento ne bediak ba otorrer lokal sira atu alu desenvolvimento ia base. Parabéns ba sira ne be eleito, chefe suku sira au admira ta tebe ba. Bara ema dia glos. Eu contacto sira ba veik. Au fo laptop ba balu, fo dané, fo hena ba, ajuda sira. Balu ha ori wa animata sira ne servisu, por exemplo, chefe suku ira ba ia fatuahi na ba ne. Inundação mais, estrada é mono roto. Bem, dá lá ainda para saiba fatuar, depois fila Lima Loss, estamos para ver a aldeia. Ao bairro ainda para passear dali, estrada é mono roto. Sira, mês, uma caidinha, sira na estrada. Depois, uma alfa, tudo, um ituam, sira, selo, osso, rumo, para selo, traco. Lori, rejeno, com fato, com os motos, com moro, estou na e se ralo qualidade. Agora, portanto, chefe suco balão, capacidade e iniciativa. E, Nerone, parabéns da Sira. Sira, mas abuto democracia união, abuto Estado união. Nerone, tem governo, tem que em vez de for Osambara Cliuba, deputado Sira, haremos o ensaio, orçamento dia Cliuba, chefe suco Sira. Sef suku sira se halau sir ne knar i ha periodu tinang hitu ni laran ha hu si tinang ringroron resintolu to tinang ringro atol nolo ekipa kobertura GMN.